Todos os filósofos e pensadores têm o dom de nos retirar dessa zona de conforto. Esta zona que nos faz pensar, ora, parece bom que todos nos amemos. Essa é uma das grandes utopias do mundo. Mas tal como o Cortella e o Pondé, eu estou um pouco perturbado com a necessidade das pessoas e sua hipersensibilidade, aquilo que o Pondé define como geração mimimi, que é um conceito filosófico também. Certa feita numa palestra... Muito bom, está no livro. Certa feita numa palestra, eu disse que corrupção no Brasil era como herpes. Ela vai e volta, mas nunca é curada. Recebi a carta de um portador de herpes, dizendo que ao ouvir a minha fala, ficou muito abalado. E eu me desculpei que eu não me referi a herpes dele, mas me referi à metáfora da doença que era anterior a ele. Usando uma expressão que não é minha, mas de um homem mais velho do que eu e muito mais culto, Zygmunt Bauman, que nós vivemos uma liquidez esquizofrênica, recebi a carta de um psiquiatra dizendo que a esquizofrenia não era para brincar, que era um mal terrível e que eu não poderia usar dessa forma. Dei uma palestra sobre Heráclito, Sócrates e Tales de Mileto, sobre a questão da natureza, e recebo o protesto de um coletivo feminista que eu não citei nenhuma pré-socrática mulher. Eu não citei porque eu não conheço, é um limite da minha formação. Não é que eu esteja desprezando, é um limite da minha formação. Isso só para citar alguns, eu poderia dar exemplos a noite inteira. As pessoas estão hipersensíveis porque foi feito crer a todo mundo que na democracia todos seriam lindos, todos seriam inteligentes, todos seriam felizes. E nenhuma dessas três coisas como produto pode ser entregue. Bem, Cortella citou o Cândido do Voltaire. Cândido seguia o Dr. Pangloss, uma sátira a Leibniz, que dizia que esse era o melhor dos mundos. Os otimistas como Pangloss ou Leibniz, ou eu, ou Cortella, vou incluí-lo no rol dos otimistas, você dizem... Você é otimista? Eu sou otimista, sou otimista. Comparado com você, eu sou terrivelmente otimista. Demorou para declarar. Nossa, eu sou otimista. Estou condenado à esperança. O otimista é aquele que repete a frase metafísica do Dr. Pangloss, todas as línguas, que este é o melhor dos mundos. O pessimista diz, eu tenho medo que você esteja correto. Ou seja, que se esse é o melhor dos mundos, imagine-se o pior dos mundos. Você sabe que Milor Fernandes, grande filósofo de um outro modo, quando alguém perguntava a ele, o senhor acredita que haja vida inteligente fora daqui? Disse, claro, a prova de que há vida inteligente fora do nosso planeta é que eles nunca vieram.